Pastor Júnior da Stop Culto ao Longo, aqui para mais um aulão, né? Não consegui gravá-la mais cedo, mais de uma hora aqui, o replay não funciona, não funcionava, né? Estranho. E bora para cima. Pessoal, dia incrível, maravilhoso, né? Cada dia mais, evolução, galera batendo com força nesse mercado. Cara, uma satisfação aqui de ver, né, a galera arrochando, né? Galera arrochando, nosso querido Evandro, né? R$ 20.443 hoje, 5 operações, R$ 12 de stop, galera. Bom demais, é uma satisfação, é uma alegria que não tem tamanho, né? A galera performando aí, né? Grande Evandro lá no grupo VIP, né? Arrochando aí com esse resultado maravilhoso lá no nosso grupo VIP. E aí, a galera performando, né? Pegando, né? Tem uns estão em treinamento, outros em conta de mesa, conta real, né? Galera lutando, ficando positivo ali, graças a Deus, né? E aqui, galera arrochando desde cedo, meta batida lá no trade de abertura, nosso querido trade de abertura, e a galera arrochando aí, nosso querido Alexandre Oliveira, uma benção, cara. Pensa na satisfação, né? Da alegria da gente ver a galera performando a 100% de assertividade, galera. Algo surreal. Tá tudo no grupo do Telegram. Né? Qualquer aula da mentoria, ó, no grupo do Telegram, qualquer aula da mentoria, na descrição do vídeo, ó, que é o resultado da galera. Ó, está muitos resultados. Né? Hoje uma aluna fez 40 e poucos mil reais, né? Pede para não mostrar, né? Mais privacidade, a gente tem que respeitar. Mas a galera que está jogando lá os resultados, ó, performando, a galera tudo 100%, tem 100%, 98%. A gente faz questão de mostrar, porque realmente é uma alegria, é a validação, né, do operacional, do método Stop Curto Alvo Longo, e é um povo, né, um grande Seu Manuel arrebentando, pegando aí tudo, e estamos arrochando. Galera, é o grupo do Telegram, entra lá, bora para cima, que Deus abençoe, né, estas aulas, colocando aqui, deixa eu ver se eu consigo puxar aqui, uma tela aqui da sala operacional, né? Esse aqui é o nosso canal do YouTube, né? Nosso canal do YouTube, e aqui é a nossa sala ao vivo, aqui são as playlists, né? Eu preciso sempre estar falando isso aqui, né? Porque às vezes a pessoa chega, pastor, hoje à tarde nós começamos a operar ali com o Superdom, né? Cara, o Superdom é incrível, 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 principalmente com o mercado ali meio acumulando, né? E tá aqui, ó, leitura de fluxo, leitura de tape, né? Leitura de tape. Dá uma olhadinha, vale a pena. Tape Reading, né? Ó, essa aula aqui do Superdome, essa primeira aula aqui, né? E tudo isso aqui, ó. Ferramenta, distribuição, acumulação, bookmap. Cara, essa mentoria do Superdome tá incrível. E aqui são todas as mentorias, né? Todas as mentorias. Eu peço para você dar uma olhada com atenção. Essa mentoria, essa aula que eu vou gravar agora, ela vai para essa mentoria aqui, ó. FVG, né? Já tem 4 aulas aí, assiste, reassiste. E aí, na descrição dos vídeos aqui, ó, você pode vir na descrição aqui. Vai estar aqui, ó, meus contatos do WhatsApp, grupo do WhatsApp, né? Grupo do Telegram, né? Vai estar tudo aí para você. Grupo do Telegram, WhatsApp, né? Todas as principais mentorias, né? Vai estar aqui, então, eu sempre estou afirmando e mostrando para você poder, né, performar. Vou soltar o replay aqui. Né? Essa tela é com 3 gráficos, mãos, mas você pode botar com 2, com 1,
só o Renko, pode deixar só com dois, né? Não precisa deixar com três assim, ó. Deixar só com dois, né? Aqui atrás é a de fluxo, né? A nossa tela de fluxo, né? Que eu uso, né? Eu gosto de usar, né? Não posso abandonar o fluxo. O fluxo foi algo que foi uma virada de chave para mim também. E tá aí. Então, vou soltar aqui o replay, vou ver se vai, né? Já tentei aqui uma pancada de vez ali, não foi, né? Tentei aqui, tá lá embaixo, vamos ver se solta. E aí eu quero mostrar, galera, border block, cifrão, regra de coloração, todos os medidores de pressão aqui embaixo, né? Todo o macete. Aqui tá no 5, aqui tá no 1 e aqui tá no REMP. Vamos ver se ele abre lá, se solta esse replay, né? Tô tentando aí faz já mais de 1 hora, beleza? E aí, galera, eu sei que para quem chega e vê, é muita coisa, né? Ah, meu Deus do céu, é coisa demais. Lembrando que o operacional é só isso aqui, ó. É só isso aqui, ó, né? Gradiente, cifrão, regra de coloração, order block, né, e tal. A gente coloca mais tela ali. Eu acredito que vai passando o tempo, o trade, ele vai se acostumando, né, com essa coisa, nessa, né, pegada de operar com mais tela, mais gráficos, né? Ele vai se especializando, né? Vou deixar esse aqui no completão. Aqui no FVG, FVG. Beleza, eu vou soltar lá. Deixa ele aí, né? Tem um order block, você vê que ele para no order block, ó. Já começa a defesa, pode até passar direto, né? Mas toda vez que tem um order blockzinho, você vê que tem a tentativa, né, dos players de virar o mercado. Dá essa compra aqui de order block. Tá vendo o ZM aqui? Baixou, ó. Só maximizar ele aqui, ó. Ele volta ao normal. Minimiza de novo, né? Tá indo lá, pressão vendedora. Você vê que tá tudo vendido, ó. Tudo vendido, tá vendo? Tudo vendido, tudo, né? Vai vender aqui, né? A gente tem que vender, galera. Galera. Isso aí já foi falado, já foi ensinado, né? O gatilho de entrada, né, do operacional é quando o preço faz esse Vzinho, né? Que eu chamo de virada de box. Tá vendo aqui, ó? Ele foi, voltou. Venda. Vendo aqui que ele veio, virou, compra, né? Ele veio, virou, compra. Por isso que eu opero o Renko, né? Vira muito rápido, né? Então vamos deixar ali o mercado se encher. Você vê que ele bate aqui, já dessa compra. Já dessa compra você tem order block, gatilho e o fluxo, né? Deu a compra rápida, já bateu, já virou, né? Olha como é que ele arranca de um order block, né, a outro. Ele tá querendo pegar alguém lá em cima, né? Um order block aqui tá querendo vir buscar, né? Vamos ver se vai abrir o FBG aqui. Vamos ver se tá aqui na tela. FBG tá aqui, tá no 1. Ainda é cedo, né? O mercado começa a plotar. Olha ele indo buscar, ó. Olha ele indo buscar, olha ele indo atrás, né, da liquidez, atrás do preço, ó. Bateu essa venda, né? O que eu tô fazendo aqui? Eu tô esperando o mercado abrir, né? Às vezes você chega, clica, clica, clica. Sai clicando e sai rasgando, né? O mercado ainda não abriu, né? Você vê que ele tá brigando ainda, ó. Vamos ver aqui mais ou menos, nesse order block, no de cima, né? No de cima, né? Vou dar essa pausa aqui, ó. Olha como ele paga de order block a order block, né? De order block, ó, order block a order block. Então, quem comprou aqui, ele já tá surfando, ele já tá indo, né? Deixa eu abrindo ali, vamos ver. Vai. Pega primeiro, vai dando uma olhada, ó, 36 mil contratos, tem compra, né? Vê que o comprador arrocha, o comprador senta o aço, né? Você vê que tá lá, tá vindo comprado, pau tá torando, né? Estão chamando o preço tá indo. Vamos ver, deixa ele fluir aí. Ó, topo order block, tá vendo? Topo order block, de novo, ó, 40 mil contratos, tá vendo? Ó, 40 mil contratos, tá vindo, né? Vamos ver lá no 5, né? Você tem uma região gigante lá em cima, ele está indo atrás. Ó. Pronto. O que eu precisava era isso aqui, né? O que eu precisava para mim começar a operar order block FVG. O que eu precisava, né? Você vê que eu esperei o mercado abrir, ó. 9:03 da manhã, não peguei a abertura. Eu precisava desse FVG. Tá vendo? Desse FVG. Não tinha, ó, um minuto. Eu estou esperando o preço formal, o primeiro. A segunda região de gap, né? Isso aqui são gaps, isso aqui são lotes que o preço deixa para trás, né? E aí eu esperei. Você vê que eu tô aqui, ó, batendo papo com você, né? O mercado rodando,
e eu estou esperando formar o primeiro FVG no minuto. Se eu botar no renco, aqui ó, vai ter um monte. Ó, tenho certeza que vai ter um monte aqui voltando. Vamos ver? Deixa ele carregar lá. Ó. Chega pesado, né? Porque o renco é isso aí, ele vai formar um monte. Isso aqui são tudo FVGs, ó. Ah, pastor, eu quero operar no renco, eu quero pegar esses aqui descendo e eu quero sair pegando tudo. Vai plotar um monte para cima, para baixo, né? Não sei se é viável. Vou deixar um pouquinho aqui no FVG do renco. Não, eu acho que não compensa, porque no gráfico temporal, ele foi feito para o gráfico temporal, né? E o do renco, ó, vou pegar uma venda de order block lá, ver se vem. Ver se entra a operação, né? Porque eu estava tentando pegar aqui, ó. Não estava vindo. Vamos ver. Olha, ele vem pegar aqui. Vamos ver se ele volta a pegar esse. Vem, ó, ele vai voltando. E assim que ele anda no renco, né? Ele já vai deixando um monte para trás. Porque é como se não existisse, né? É VG por renco, né? Ele não foi feito por renco, né? Os estudos, né? Toda a temática não foi feito para isso, né? Ele foi feito para pegar aqui do minuto. Eu estou deixando bem claro aí. Ah, eu estou usando o renco, o pastor está dando bom, eu estou gostando, tá assim, algo extraordinário. Não, beleza. Ótimo, né? Até gostoso de ver ele vir liquidando, né? Os caras aqui, né? Se não atrapalhar a tua visão, deixa vir, ó. Deixa vir pegar. Tá vendo? Você vê que ele para aqui, ó, porque ele já quer pegar esse de cima, do renco, né? Eu tô mostrando aqui, bom, até se eu parcial, você joga o meu médio lá para cima. Eu tinha gente perguntando: tem no renco? Tem como você gravar a aula do renco? Ele não foi feito com renco, ele não é do renco, né? O estudo dessa matéria, né? Power Gap, né? É, não foi feito para renco, né? Renco não deixa gap, né? Renco, os boxes são perfeitos, né? Ó, venda de índice, e ó, cifrão, né? Ele não foi feito por renco. Pastor, tô usando, tô gostando, pensa num trem gostoso. Não, beleza, você conseguiu colocar um negócio aí na tela do renco e tá gostoso. Então vou voltar para normal, né? Só gravei aqui que eu prometi com o aluno que ia mostrar como é que é no renco, né? O renco vai encher a tela aí para cima, para baixo. Né? Ele para, ele tenta pegar o de cima e o de baixo. No minuto a gente sabe que tem um grandão embaixo, ele está indo buscar ele, né? Então vou voltar normal, né? Deixar a nuvem lá e tudo. E aí o FVG é esse carinha aqui, ó, né? Esse carinha aqui. Então o que que a gente tem na tela? Order block, deu a compra do de baixo para de cima e aqui ele quer subir, mas ele veio primeiro pagar os caras daqui de baixo, beleza? Tá pagando os caras de baixo, tá vindo. Tá pagando. Vamos ver se ele vai limpar até o último. Nos 5 minutos não plotou, ó. Não plotou. Nos 5 minutos tem um grandão lá em cima, né? Como se ele dissesse, ó, eu ainda vou pegar você lá em cima, né? No cinco, não. Aí tem o cinco e tem um. Eu tô monitorando o cinco. Você pode botar no 10, no 15, no 20. É porque se eu for fazer tudo, galera. Ah, eu tô com todas as telas no 60, no 15, no 1 e tal. Você acaba que você não opera, né? Porque tem coisa demais. Aí, né? Acaba que você. Ah, no, eu tô no 1, tá dando entrada, mas no 5 não deu, nem no 15, nem no 20. E acaba que foi coisa demais, aí você acaba que não opera e o mercado tá andando. Beleza. Estão batendo 14 mil contratos. Você vê que eu não deixo de falar do saldo de agressão, do ZM, do fluxo, do pressão, né? Do fluxo 7, das escoras, do order block, do cifrão, da nuvem. Você vê que a gente vai colocando aqui aula, aula. Como é que pode dizer? Como é que fala aqui, meu Deus? É, indicador. E a gente não vai deixando de falar dos outros, né? Não pode descartar os outros. Ah, o resto é o lixo agora. Não uso. Eu uso tudo. Eu uso tudo, eu gosto de tudo. Porque às vezes, quando não está encaixando um, o outro está ajudando, né? Então ele vai já liquidou isso aqui. Tá vendo que ele liquidou isso aqui? Tá vendo que a região de liquidez dele é espaçosa, né? E eu quero ver se ele vem nesse último. Se nesse último ele segurar, vai voltar para cima se o fluxo for o comprador. Se não, finalmente ele vai pegar aqui, ó, de order block a order block. Beleza? Beleza, então. Você vê que segurou, não foi, né? No 5 ainda tá lá, né? Se complicar, poxa, pastor, tava operando, esse indicador novo tá complicando, tá me atrapalhando, tô angustiado, né? Não usa, galera, não usa. Graças a Deus, né? Que o operacional é completão, ó. Ele está dando uma venda aqui, ó. Vê se encaixa uma venda. Esquece aquela, né? Eu estou pegando as vendinhas aqui, ó. Né? As vendinhas aqui. Esquece aquela, que ela já foi, né? Ela já foi. Até ficar zerando essas vendas e entrando em outras, né? Ela segurou. Eu quero ver se ele vem pegar aqui esse de baixo. Ó, se ele for para cima, tem que pular fora. Ó, bug. Isso aqui é bug que está dando.
Tá dando bugzinho, acho que não vai dar. Vamos ver. Vê se vem, né, meninos? Ó, o comprador chamou, não foi, levou, né? Vem pegar lá, meu. Né? Por isso que mede para frente, toma cuidado com mede para frente, né? Eu vou zerar, zerar, né? Deixa ele ir, para ver se ele bate no gradiente e volta para o fundo. Senão é hora da subida, é hora da subida, vai subir daí. Né? Tá com cara que tudo verde, né? Tudo verde, praticamente ele vem nesse flower gap e ignorou de baixo e quer ir para cima. Né? Praticamente ele bateu aqui, né? Já virou e já quer ir para cima. E eu que ainda estou olhando para a VWAP ali e vendo se vão vender a VWAP, e a VWAP já é compradora. Já era compra aqui embaixo. Né? Você vê que o médio para frente, é até bom isso acontecer, que às vezes você está positivo. E você vai inventar de fazer operação dentro de operação e você vai se enrolar. Pastor, vamos comprar logo aqui? Mano, dá para pegar, ó, dá para pegar, dá para soltar parcial, dá para carregar a operação. Mas se você começar a priorizar, igual os alunos estão priorizando, né? E soltar parcial mesmo, né? Espera o gatilho, ó. Tá vendo que tá vindo gatilho de compra, de venda, né? Ó, gatilho, vou pegar uma vendinha aqui, ó. Uma vendinha para esse cara aqui, né? Quero ver se ele volta a pegar esse FDG do fundo aqui, do minuto. Minutinho, né? Seria um pullback. E aqui, se ele plotar compra, é compra. Ó, você vê que já tá plotando compra lá, tá vendo? Olha lá, compra. Ó, compra de cifrão. Essa compra. Bom, ele quer continuar lá para cima, né? Peguei só uma operação de venda rápida aí. Estouzão tá cansado, viu? Mas pegando demais, a sala tá uma loucura. Meu Deus, tá algo assim. Nunca imaginei na vida que ia estar tão gostoso. Eu vou deixar esse stop maior aqui agora, galera. Vou deixar aqui atrás desse flower. Ele ainda quer pegar mais embaixo, né? Olha lá, ó. Era a venda lá, né? Ele quer pegar mais embaixo. Eu vou deixar aqui. Perigoso ele vir por debaixo. Eu não aguento deixar esse tanto de ponto, não. Né? Eu vou aqui soltar meus contratos. Né? Eu estou acreditando em compra, porque já é 43 mil contratos comprados. Ele já veio no fundo, ele já segurou na VWAP. Né? A VWAP ponderou o preço dos compradores para cima. Só que ele está pesado. Está pesado. Você vê que 42 mil contratos não vai tão cheio. Estou com quatro contratos na tela. Vê se eu solto dois aqui. Né? Infelizmente não girei rápido minha mão aqui e você vê que ele não sobe, né? Enquanto ele não pegar esses caras aqui de baixo, né? Ele não vai, né? Fica-se entendido que isso aí é um imã poderoso, poderoso no preço. Lógico, ele pode sair andando aí e pode aí deixar toda essa galera para trás e assim por diante. Vamos ver se ele vai. Pressão ZM. Predominantemente a tela tá toda verde, né? Você vê que é verde, tudo é verde no 1, no 5 e no aqui, né? No próprio Renko, né? Você pode operar o Renko que você quiser ou o gráfico que você quiser, não é obrigado. Ó, ele quer pegar os grandões, né? Você vê que os grandões é o alvo dele, né? Lá, ó, vendo no 5, né? E no 5 não tem nada para baixo. No 5, deu essa compra do fundo de order block, eu fiquei clicando aqui, né, comprando e vendendo, e ele quer, tipo, pagar lá em cima, né? Você vê que no 5 só tem dois order block. Tem um grandão lá em cima, mas depois nós pensa nele. Tá aqui no de cima e de baixo, ele quer pegar o de cima. Esses order block são alvos. Os FVG são imãs, né? Imãs que o preço tem como se fosse voltar e pagar uma passagem de ônibus para o bichão poder subir, né? É treinar, não tem para onde ir. Eu não sei como vai ganhar dinheiro no day trade se não treinar. Você pode operar o que você quiser. Cruzamento de média, nuvem, pullback, você pode operar o que você quiser. Cifrão, você vê que cada cifrãozinho desse que ele dá, ó, ele paga, né? O cifrão paga, cifrão paga, cifrão paga, cifrão paga. Regra de coloração paga, né? Você vê que ele bateu na última aqui, ó. Tá vendo aqui esse order block no Renko 6? Bateu lá, né? Se você só estudar o order block, né, você vai conseguir. Pastor, só order block? Talvez tá coisa demais na tela. Você vem aqui, ó. Tá vendo as abas aqui, ó? Pronto, order block. Pronto, ó. Só order block, ó. Tá vendo? Tem mais nada. Tem mais nada. Só order block. Só order block aqui. Será que pagou? Pagou desse, pagou desse, pagou desse, pagou desse, pagou desse. Pagou, pagou, pagou. Só order block. Vamos ver se só order block? Só order block. Ah, tá passando o deblock aqui, posso botar FVG? Pode, botão direito na tela, seria indicador, FVG, ele vai aparecer,
na tela. Pô, pronto. Odebloc e FBG. Só que ele vai aparecer no Rempo, né? Vai aparecer no Rempo. Aí no Rempo vai ficar desse jeito, né? Todo baragadá, né? Se te ajudar ou te atrapalhar, né? Não sei se ele ajuda, mas para quem está começando. Coisa tira, né? Olha lá, ó. Tem que buscar os grandões, tá vendo lá? Aí pagou o Odebloc, você vê que ele paga, né? Ele foi lá em cima, já pagou, né? Você vê que ele já pagou. O que que ele... E ele faz o quê? Ele olha para trás do 1, né? Você vê que no 1 ele tenta já voltar, ó. Vendo que ele já tenta voltar, né? Ele já tenta voltar para pegar nas costas de novo. Olhando aqui no 5, a gente sabe que um alvo longo seria os grandões lá de cima, não tem, ó. Não tem para baixo. É o último Odebloc, não tem mais, tem o do meio, tem o FVG e tem o topo. É como se ele dissesse assim, ó, eu vou esticar até pegar esses caras lá de cima. Vou aumentar a velocidade para ver. E aí, no meio do caminho, ele vai ficar fazendo pullback, subindo, descendo, subindo, descendo, subindo, descendo. Você vê que no curto prazo tem muito gapzinho, né, para ser fechado. Deixa eu tirar isso aqui. VG, exclui. Né? Mas olha lá do Odeblock, Odeblock. Foi lá, né? Tá vendo que parou já, ó. Ó, deixa eu pegar uma venda desse Odeblock aqui, ó. Desse Odeblock. Para que no minuto ele venha pegar esse FVG, né? Então foi. Vou tomar um stop aí. Deixa eu fazer um giro aqui de uns dois contratos, solto uns dois aqui, ó. Jogo meu mag para trás, entendeu o que eu fiz? Né? Tava levando stop, fiz uma defesa, joguei lá, né? Tô nesse Odebloc e vou olhar, vou ver onde, né? Pode vir até ver o up, eu não tenho gradiente, nem luve, nem nada. Tô só de Odebloc e Odebloc. Vou voltar lá no completão para a gente ver o que tem lá no meio do caminho. Completão, né? São todos os indicadores. E aqui, galera, quiser montar a tela, me chama, né? Você vai pegar gradiente, nuvem, Odeblock, tudo aí, cifrão, né? Você mesmo pode vir aqui, ó, separar, já tá todo separado os indicadores, né? Ah, não gostei da nuvem, clica em cima, tira ela, tira o gradiente, né? Você não tem que vai fazendo pullback nela. Olha lá, ele querendo fazer pullback nela, né? Só que no minuto, tá vendo no minuto aqui, ó? Foi lá, né? Deu a venda e já virou porradão pra cima. Vamos ver até onde ele quer ir. Deixa ele ir. Ele, ó, no 5, né? Isso aí, nitidamente no 5 ele quer pegar. Tem 3 aqui, ó. Deixa eu... Tá vendo essa linha vermelha? E esse, o de cima, e o de cima. Vamos ver. Ele quer ir lá. Enquanto ele não for, ele não descansa, né? Foi lá, deixa eu subir. Vai lá, já aponta pro baixo. Parou, na vendinha de novo aqui. Um contra tendência. Paga a tendência, contra a tendência, a gente faz 500 pontos aí para encerrar essa aula, né? Pastorzão, tá cansado, mas graças a Deus estamos de pé. Orando todos os dias, buscando. Quem quiser fazer parte da família Stop Cult, você viu que apareceu um FBG aqui? É, e bora para cima, conta com o Pastorzão. O Pastorzão tá aí para ajudar sempre. Olha no minutinho lá, ele vai aparecendo lá, ó. Os FBGs vai deixando para trás, né? Olha o tanto de conta que o índice está deixando para trás, né? E será que uma hora volta para pegar? Né? Será que uma hora vem? Né? Se precisar de liquidez, tem. Tudo isso aqui é liquidez. Liquidez aberta que o mercado está deixando como se fosse uma garantia, né? Uma hora eu volto e te pego. Por enquanto ele está indo, né? Por enquanto você segue o saldo de agressão, fica comprado, ó, do fundo até lá. Não tem zerada. Você vê que as zeradas são curtinhas, né? São, né, vou acelerar um pouquinho aqui para a gente ver para onde ele vai. Ele tem alvo lá para cima, ele tem uma escora lá no 911, ele está indo pegar. Não tem aspecto. Agora vem um cifrão, tá vendo? Compra de nuvem, né? Compra de nuvem. Ó! Porradão. Você faz um cifrão menor e vem vendido aqui, ó. Cifrão menor. Ó, venda de índice, tá vendo? De índice. Ó, você vê como ele vem no minuto, pegar o Odebloc? Agora eu quero esse aqui, ó. Esse. Esse aqui, ó. Esse. Onde eu tô passando o mouse aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo como. Não é que é obrigado a voltar, mas ele vem pagar as contas aqui no fundo. Ó. Vou deixar um em cima desse e um em cima desse. Vamos ver. Tá vendo que ele veio, ó? Pagar? Pois é. Esse é o indicador, né? Que vai te auxiliar. Vou soltar outro, ó, e vem na VWAP. Na VWAP. Se vir comprado, já é compra. Vamos ver. Você vê que os caras já virou comprado lá, ó. Você falava essa parcial. Garantir logo uma pontuação e não vou ficar brincando. Deixa eu ver se ele vem mais, ó. Venda de índice. Né?
jeans. Praticamente deu de order block a order block. Então, você vem nesse order block, tem para baixo, ó. Pronto, deixa eu pausar. Isso aqui que eu queria mostrar. Você está vendo que ele veio pegar aqui a liquidez embaixo? Né? Veio, né? Tinha liquidez. Automaticamente, os players já abrem liquidez em cima. FVG, tipo assim, não, seu caminho é para cima. Eu quero você em cima. Eu quero você voltando para cá. Então, abriu-se um FVG porque ficou-se um buraco, uma lacuna, uma dívida a ser paga aqui em cima. Então, a gente pegou uma venda desse topo ao fundo. Ele já está sendo ancorado na VWAP e já tem um FVG chamando de volta. Vamos ver se a gente consegue virar comprado com ele lá. Vamos ver se ele vem também, né? Eu vou deixar um stop aqui atrás desse FVG e vou fazer uma defesa aqui, ó. Quero ver se eu consigo me defender aqui, girar os contratos, soltar, para ver se ele pega esse de cima. Esse de cima. Né? Esse de cima. Esse aqui, ó. Esse de cima. Deixa eu dar três contratos lá, ó. Soltar meu médio, estou com 4, né? Para ver se ele pegar esse. Ele serve para isso, né? Esse indicador serve para isso. Né? Ah, porque você está comprando 35 mil contratos de compra, o ZM, né? Você vê a batidinha, a defesa, né? Ó, comprei, vou limpar minha tela, né? Um monte de contrato para trás. 0 a 0. Ó, vou limpar. E ele vem pegar o FVG. Você vê então que vai surgindo no meio do caminho os FVG, talvez até para impedir a descida, né? Brusca. Você vê que ele literalmente ignorou esses caras aqui, ele deixou esses caras pendurados, né? Abaixo da VWAP, ele deixou um monte de gente aqui, essa galera tá vendida, né? E tá esperando o preço voltar para salvar elas, né? E ele deixou todo mundo pendurado. Para quê? Para pegar a prioridade, né? Os grandões lá em cima, né? Então você vê com a malandragem que os caras botam ali um FVG literalmente, né, para chamar. Agora pausa de novo. Ei, pastor. Estamos comprados, não estamos? Olha os caras já botando de volta aqui num. E assim, galera. Vai ser assim o dia todo. E você não se enlouquece, não. Ó, vamos ver se a gente continua comprado. Não vira a mão, porque seria uma vendinha para pegar aqui, ó. 150 pontos. Esse, do 1. Tá vendo um? Um aqui, ó. E o 5 tá ali. O 5 eu sei que no longo prazo ele quer pegar os bichos lá em cima. No curto prazo, no 1, eu sei que tem aqui, ó. Ó, order block. Ó. Como ele bate no order block lá e já para. Já pagou o metro, metinho. Ele paga no order block. Vamos ver se vem venda de order block. A gente pegar aqui embaixo, só para descer com um aqui, ó, só até aqui. Ah, o pastor não quer ficar operando assim, comprando e vendendo. Eu sei, galera. Eu até evito ficar fazendo aula assim, de scalp rápido, né? Tem gente que não gosta mesmo, né? Tem gente que adora. Tem gente que adora scalp. E nem à toa que os melhores operadores nós temos lá na sala e no grupo são scalpers, né? Não adianta. Não adianta, né? Galera que bate meta lá, 10, 20, 30 mil. Galera que pega. Ó, quero ver se ele vem pegar esse order blockzinho aqui. Que order block? Galera que tá batendo meta lá, 1.000, 2.000, 3.000, né? Galera consistente é scalp, né? Quando tem tendência, pega tendência. Mas a maioria é scalp. Vamos ver. Vamos ver se atrai aqui, né? Infelizmente tá indo. Bateu na nuvem. Stopa lá, não tem problema. Queria ver se ele viesse aqui. Vou deixar um stopzinho mais largo. Queria ver se ele vem aqui. Tem o poder de chamar. Ó, tem um pequenininho te chamando. Tá vendo o pequenininho chamando aqui no 1? Lembrando, quem comprou do fundo, ele quer pegar lá em cima. Ó, pequenininho. Ver se eu solto uma parcial aqui nele. Ó, tá vendo? Tá incrível, galera. Vale você botar na tela aí no minuto, no 2. Ó, eu vendi no order block, cifrão. Batidas ZM, só para pegar esse chururu aqui, ó. Esse menininho aqui, ó. Tá vendo? Aí já tá segurando, ó, já quer voltar. Aí botaram um FVG para cima para chamar, né? Vamos comprar com ele lá, ó. Com esse aqui, ó. Esse pequenininho. Por quê? Porque a meta é o lá de cima. O objetivo é os grandões, né? O objetivo é o saldo diário. Diário é comprador, né? Ele tá acima da VWAP, ele tá acima, deixa eu ver, do fechamento. Tá acima, né, dos pontos dele, ele quer pegar para cima, é para cima, tem as voltinhas mesmo. Deixa eu ver se eu consigo soltar aqui um médio. Um médio. Para quê? Para mim jogar meu preço para trás dessa média aqui, né? Para trás dessa região lá. Ó, tô comprado. Né? Você vê que quando não tem FVG por perto, ele fica parado, é como se ele não soubesse o que ele vai fazer, né? Não tem FVG por perto. Tem um grandão de baixo, não tem mais nenhum pequenininho. Mas como tem fluxo de compra, eu estou comprando. Vou ver se é só com a parcial aqui. Deixo meu preço lá embaixo.
E finalmente pararam de botar esse FBGs nas costas e vão ver se ele sobe. Ele quer pegar, ele quer subir. Você vê que o alvo dele são essas regiões aqui. Tem saldo de compra, chega lá, tem saldo de compra. Tem pressão compradora? Tem pressão compradora. Só que toda vez que botam um pequenininho aqui, ele volta para vir descontar o preço, ele volta para vir atrás. É isso, né? Espero poder ter ajudado aí, né? Treina, é treinar, né? Não adianta. Ah, pastor, quero botar aqui na tela o FBG com REMA. Pode botar, vamos ver como é que ele tá lá. E aluno operando aqui, ó, com REMA, que tá gostando. Olha lá, ó, os pequenininhos aqui chamando, né? Um monte de pequenininho chamando. Foi para cima, tem. Não tem muito perto, né? Você vê que o que atrai são os que estão mais perto, né? Olha lá, ó. Ele sobe, os caras botam um nas costas chamando. Aí ele para, né? Para na hora. Né? Quem sabe aí se quiser usar com REMA, usa com REMA. Se não te atrapalhar, eu não vou deixar na sala. Então o pessoal já fala, ah, gráfico sujo, poluído, muita coisa, né? Mas tá aí, galera. Quem quiser vir para a sala do Zoom, né? R$ 99. Quem quiser montar a tela operacional, vitalíssima. Todo dia a gente tem para ajudar, para performar juntos, né? Para crescer junto nesse projeto. Pode ter certeza, a gente está aí para avançar. Nosso objetivo é ensinar, nosso objetivo é treinar. Você veio mais de 8 da noite aí, nós estamos aqui até agora, tá bom? Que é isso aí. Vai assistir nas aulas. Deus abençoe poderosamente seu lar, sua casa, sua família, sua saúde, suas finanças. Chama a gente e vamos montar a sua tela hoje. E aí tem a tela com fluxo, tem essa tela com os gráficos, tem com dois, tem com três. Você vai usar do jeito que você bem entender, tá bom? Um grande abração para todos. Deus abençoe. Amo vocês e bora para cima. Amém. Graças a Deus.